for granted. Yeah. Cause with me, no, you could do damage. You could do damage. Sim, esse é o estado quando acaba o meu treino. De 15 minutos só do queima diário. Vocês viram o treininho que eu fiz hoje pra deixar o bumbum onde? Lá na casa, pegar aqui, ó. Pegar pelo bolso aqui, ó, o cartão. Gente, vocês não estão entendendo. Já virou parte da minha vida já o queima, né? Então, vocês estão esperando o quê? Pra quem quer queimar, secar gordura, tem vários tipos de treino. A plataforma é incrível. Tem vários métodos de você queimar o bacon, queimar o catupiry extra da pizza que fica aqui, ó. Tem como. Então vocês vão fazer o quê? Meus seguidores ainda têm 30 dias de experiência. Vocês vão fazer o quê? Vocês vão arrastar pra cima e vão ganhar 30 dias de experiência. Porque vocês não são obrigados também, entendeu? Corre pra queimar o bacon junto comigo e comer. Aproveitar que eu tô nessa minha era de cuidar do meu corpo e mostrar pra vocês aqui, ó, do ladinho, fácil, pra pegar minha gominha do coração. Tanana. Pra vocês, que a minha gominha, sim, a minha gominha mais maravilhosa do mundo, ela tá imprimindo o papel que eu vou fazer um quadro. Ganhei um certificado da Anvisa, meu povo, sim, ganhei um certificado da Anvisa. Então quer dizer que... Essa gominha maravilhosa aqui, ó, ela funciona realmente na nossa pele, entendeu? Já sabemos isso na Alemanha, Estados Unidos, França e agora até aqui no Brasil. Muito lindo. Sabor tudo aqui. E é lógico que eu não vou deixar vocês na mão, né? Vou fazer o quê? Vou deixar o link aqui pra vocês arrastarem pra cima. Tem o meu cupomzinho de desconto que eu vou deixar pra vocês, gente, juro. A minha pele, vocês não estão entendendo a diferença que eu tô sentindo. E fora também, minha celulite tá sumindo pra caramba, tá ajudando muito na minha pele e meu cabelo. Então, você ter tesouro maravilhoso, vai arrastar pra cima e vai lá garantir já o Fixaderm, tá? Essa música é o que eu gosto. Olha o meu rímel escorreu hoje, porque sabe quando você... da igreja agora. Ai, tirei o blazer. Agora eu vou arrumar a minha cama. Olha o que que eu tô escutando, ó. Ai, é tão bom. De domingo você... É. Ah. Não adianta. Vocês podem falar o que vocês quiserem, que eu não tô mais nem aí. Abri a semana escutando a palavra de Deus. Tudo te deixa, sabe, com mais paz, com mais... Vou arrumar minha cama. Gente, eu arrumo a cama. Vou arrumar. Olha a bagunça do meu quarto. Saí cedo. Agora eu vou arrumar meu quarto. Uma música ótima pra gente arrumar a cama. Então, a Déia vai continuar escutando Eduardo Costa. Vou tomar um banho de novo, porque eu acordei cedinho. É que eu faço, eu acordo cedo. E meu culto começa aqui na Universal de Alphaville, às 9h30. Vamos fazer como a fazenda, olha. Eu tiro os travesseiros, ó, pra esticar. Ó, só tá eu e o João Vitor, mas o João Vitor tá... dormindo. Depois eu mostro a cama arrumada pra vocês, tá?
O colchão é o colchão da fazenda. É, ó, estico, né, tiro tudo, vou sacudir lençol, tudo, porque eu estou sozinha. Gente, depois eu vou limpar o meu rímel aqui embaixo pra mostrar pra vocês que eu não estou com essa olheira toda, né? Porque parece que eu tô com umas olheiras enormes, não. Agora deixa eu arrumar a cama e mostrar a cama arrumadinha pra vocês. Tá? Olheirinha eu tenho, mas assim é porque eu chorei, olha. Hoje foi um dia muito especial na igreja, então depois eu limpo e mostro pra vocês. Música linda, antiga. Parabéns, Edu. Ó minha cama. Ó, jogo isso pra que assim. Aqui a minha Bíblia, olha, tá rasgadinha. Eu coloco aqui porque eu leio. Olha o que eu estou lendo. 40 segredos que toda solteira deveria saber. Gente, é muito fantástico, olha. Estou no segredo 21. Depois eu mostro pra vocês, ó. Chapeuzinho vermelho. Sabe aquela história de chapeuzinho vermelho? Ó. Não, não. Vocês têm que ir na livraria comprar, porque a linguagem é fácil. Amém. Eu já estou no fim. É fantástico. Quer ver? Deixa eu ver. Segredo 24, olha só. Vamos ver. Jesus, pra vocês. Olha a minha cama. Amanhã, a segunda, eu mudo nem só. Ó. Não estou ganhando nada pra fazer isso, hein, gente? Olha. É que eu comprei, amei. Gente, tem cada segredinho que, ó. Isso. Faz o barulho, dormir. Faz. Nana, o ba... Isso, muito bem. Isso, isso. Olha aonde eu tô, com quem eu estou. Não que ela gosta de ficar... Olha lá. Três. Olha o Barney. Não é o Barney esse? É. Olha o Barney. Ah, o Barney caiu sentado. É.